Bom dia! Mais um dia, mais um vlog. Estou aqui agora passeando com o Sarn. Esse vai ser mais um vlog trabalhando aqui em Manhattan. Hoje eu vou pro trabalho e hoje é sexta-feira, então amanhã nós vamos na praia. Vocês vão ver no vídeo também. Estou aqui agora passeando com meu filho. Está fazendo as necessidades dele, né, Sarn? Nenê vida! E aí, volto pra casa. Pego minha bolsa e vou pro trabalho. Agora indo pro trabalho com meu cold brew, que é meu café com gelo, adoro, preto mesmo, sem açúcar, sem nada. Quem gosta de cold brew? Acho que no verão eu prefiro do que café quente. E estou aqui agora no Bryant Park. O dia está lindo, tem aqui uma banana, um suco verde e um shot de gengibre pra comer na minha mesa. É saudável, né gente, muito bom. Mas é isso, agora parti do trabalho, falo com vocês na hora do almoço. Hora de almoçar, vou almoçar aqui na minha mesa do trabalho. E eu comprei, eu sei que vocês gostam de ver o que eu como no dia. No café da manhã eu comi uma banana, suco verde e um shot de gengibre. Agora eu vou comer esse bowl de teriyaki, que tem arroz branco, salmão, brócolis, cenoura. Aí aqui comprei esse suco de beterraba, maçã, cenoura e celery, que eu esqueci o nome em português, mas eu vou colocar aqui a tradução. Mas aqui eu tenho Red Bull, porque normalmente eu não gosto de beber café e Red Bull no mesmo dia. Mas hoje é sexta-feira, né, gente? Preciso. Enfim, vou comer aqui agora. Yummy! Saí do trabalho e toda vez que eu ando na rua agora com uma bolsa grande, eu lembro de uma cena do show que eu amo assistir, que se chama Succession, passa no HBO. E tem uma cena de Succession que o Tom fala pro Greg, eles estão em uma festa super fina, e o Greg levou um date, que é uma mulher, que ela se vestiu de um jeito que não é apropriado assim pro evento. Ela estava com uma bolsa enorme da Burberry, e aí o Tom fala pro Greg, que bolsa é essa? Um ludicrously, é uma palavra assim difícil, capacious bag. You could slide it across the floor after a bank job. Tipo, a bolsa é tão enorme que você podia arrastá-la no chão depois de fazer um assalto no banco. E é essa bolsa que eu estou usando, uma bolsa enorme. Mas enfim, agora eu quero ir na Aritz e aproveitar uma promoção que está tendo, porque segunda-feira é feriado. Feriado de quê, gente? Nem sei, aquela pessoa que mora nos Estados Unidos. É Memorial Day. Então, várias lojas fazem promoção. E eu vou lá, porque como eu quero viajar agora no verão, vamos pra China, talvez eu faça uma outra viagem também. E eu preciso de roupa de verão. Quero comprar calça, short, saia. Tomara que eu não goste de nada. Mas vamos ver a Aritzia e a promoção que está rolando lá. Mas gente, eu sempre gosto das roupas que não estão em promoção, é impressionante. Eu não posso passar na Aritzia. Olha quanta roupa que eu peguei pra experimentar. Aqui e aqui. Isso porque eu só entrei na loja e vi assim, metade de um andar. Não vi nem esse andar aqui que eu estou agora experimentando roupa. Passei reto só pra entrar aqui no camarim, porque eu amo tudo. Vou mostrar pra vocês tudo que eu peguei. Olha essa calça que linda. Tá bem na moda agora, uma calça assim mais larga. Eu vou experimentar. Tem essa daqui, Denim Forum. Eu acho que vai ficar grande em mim. Normalmente meu tamanho é 24. Mas essa calça que eu peguei. Essa saia, olha que linda. Ela é de cetim. Nossa, maravilhosa. Essa é a saia. E essa Wilfred e a Babaton. São duas marcas que eu gosto muito aqui da Aritzia. Eles têm várias marcas dentro da Aritzia.
Não sei se é da própria Ritz ou se são lojas que eles vendem aqui, mas essa saia tá muito linda. Aí também tem essa saia aqui, babatom, que eu falei pra vocês. Muito linda também. E eu amo essa vibe assim, pra poder viajar durante o verão. Essa saia durante o dia. E olha a calça, gente. Ai, meu Deus. Muito linda. Essa calça que eu tô usando agora também é da Babaton, aqui da Aritzia. Mas, gente, olha que chique. Muito linda. Eu já sei que vai ficar linda em mim, porque esse é o meu tamanho aqui da Aritzia. Essa é a calça. Tô mostrando assim a etiqueta pra vocês verem o preço. Se vocês gostam também, pra vocês verem online. E eu acho que... Hi, it's going well. Thank you. Thank you. Aí tem também esse vestido que vai ficar com o peito de fora. Meu namorado vai adorar. Brincadeira, gente. Brincadeira não, que ele vai gostar mesmo, mas... Esse vestido de seda é maravilhoso. Não sei como que eu iria vestir pra poder tampar, né, os atributos. Mas olha, também da Babaton. E aí, cadê a etiqueta pra vocês verem se vocês gostarem online? Lindo. Não, já amei tudo aqui, não preciso nem experimentar. Posso levar pra casa. Ai, socorro. Olha que lindo esse vestido mais comprido. Também da Babaton, como vocês podem ver, amo a Babaton. E aqui a etiqueta. Tem também esse vestido. Lindo, todo justinho no corpo, também da Babaton. Tô falando pra vocês, gente. Tem também esse vestido da Babaton. Eu pego vários tamanhos diferentes. Aqui é 2XS, aqui é médio, porque eu não sei meu tamanho nesses vestidos assim. Esse aqui também é lindo, eu gosto que ele é apertadinho, mas ele é mais compridinho, assim, fica quase no joelho. Essa blusa tá linda pro verão. Também da Babaton. Vocês estão rindo aí de mim, né, que eu sei. Também essa blusa. Essa daqui eu acho que eu não vou comprar, porque ela amarrota muito fácil, tá vendo? Apesar dela ser bem confortável, ótimo, verão europeu. Ou aqui em Nova York mesmo, muito linda. Ó. Também Babaton. Ai, Jesus. Essa aqui é o Wilfred, que é essa outra marca que eu gosto aqui. Esse short tá lindo. Eu amo que ele é larguinho, confortável. Esse é a etiqueta. Aí, quase acabando, gente. Prometo. Não, esse aqui não é meu, não. Esse aqui ela trouxe só pra poder ver mesmo. Essa daqui também, não escolhi. Ou eu escolhi? Fui eu que escolhi, gente, não foi ela. Meu Deus, Roberta. Essa saia é linda. Esse short também. Parece com outro short que eu peguei. Mas esse aqui está lindo. Também da Babaton. Eu tenho essa calça desse short. Pra quem quiser ver. E por último, finalmente, né, porque eu parei de ver as coisas, eu falei pra vocês que eu não posso ficar muito tempo aqui nessa loja. Também da Babaton. Essa blusa é linda. Mas isso também é uma blusa que é uma alta fácil, eu não gosto muito assim, porque durante o dia você não vai ficando tão bonita, sabe? É isso. O problema é que aqui não tem espelho, tá vendo? Então eu não consigo experimentar e mostrar pra vocês no espelho. E não dá pra filmar lá fora, né, porque tem outras pessoas experimentando roupa. Mas vou tentar colocar a câmera aqui. Vou dar um jeito. Fiz as minhas compras na Aritzia.
E eu nem vi a parte da promoção. Eu sempre falo isso. Ah, eu vou na loja ver o que tinha na promoção. Chego lá, nem cheguei na parte ainda. E eu nunca compro as coisas na promoção sem querer, sabe? Não é nem de propósito, é porque... Gente, eu vejo as coisas bonitas, aí eu fico, quero isso, quero aquilo. Comprei, não me arrependo. Comprei umas coisas lindas, vou experimentar pra vocês quando chegar lá na casa. Mas, olha aqui agora, quanta gente sentada aproveitando o dia. Eu amo isso aqui em Nova York. Tem os prédios, mas também os espaços para as pessoas ficarem sentadas. Olha. Ai, que lindo! E essa hora são 7h40 da noite. E as pessoas ali, porque o dia está quente e ainda no claro. Aí agora vou andando pra casa, escutando essa playlist no YouTube que eu estou amando. Esse aqui é o nome pra quem quiser escutar as músicas também. É um rock clássico, muito legal. Ah, feliz! Cheguei em casa, tirei uma blusa preta e uma calça preta pra colocar outra blusa preta e outra calça preta. E estou fazendo comida pro Cyan rápido. Fazer comida pra ele. Ele já comeu uma refeição, então essa segunda refeição a gente tá com fome, tadinho. E meu namorado deu a primeira refeição dele. Que eu deixo pronto. Eu faço frango, deixo arroz pronto na geladeira e meu namorado só junta tudo, sabe? Aí, enquanto estou fazendo comida dele, vou... colocar as coisas da geladeira aqui nessas bolsas de mercado que eu tenho, porque nós vamos lá pra casa. Aí eu tenho que descer correndo, ir no mercado, voltar, colocar nas bolsas. Gente, uma correria, mas eu vou conseguir. Toda vez que nós vamos pra casa é a mesma coisa. Eu tiro tudo da geladeira, coloco nas bolsas. Chegando lá na casa, eu tiro das bolsas, coloco na geladeira. E aí vindo da casa pra cá, tiro da geladeira, coloco nas bolsas. Tiro das bolsas, coloco aqui. Então é sempre carregando as coisas da geladeira. E aí eu tenho que tirar o lixo, arrumar as coisas pra deixar tudo arrumado quando a gente voltar. E a mesma coisa lá na casa, coloco o lixo pra fora, deixar tudo ok pra poder ficar uns dias fora. E o que é bom, porque assim, é bom ficar tirando as coisas da geladeira, porque aí eu vejo que tá estragado. Então eu nunca tenho nada estragado na geladeira, sabe? Porque eu acho que deixando sempre, você acaba esquecendo uma coisa ou outra, aí passa despercebido. Então eu sempre fico arrumando a geladeira, é ótimo. E eu gosto de deixar tudo limpo pra quando a gente voltar, né, dar aquela sensação assim de ah, chegar em casa tudo arrumado. E... é isso. Já coloquei as coisas na bolsa. Lavei as louças. Vou secar. Colocar nos seus devidos lugares. E aí vou no mercado. Essas são as bolsas que eu tenho, que eu levo no mercado lá pra casa. Comprei na Amazon. Meu namorado faz piada, fala que parece que eu vou assaltar um banco. Porque você sai com essas bolsas assim e um monte... sabe, eu coloco no carrinho, né, que tem aqui do prédio pra poder depois colocar no carro. Que eles vêm aqui e pegam pra mim. Mas ele fala que parece que eu vou roubar um banco com isso aqui. Mas enfim, eu coloco aqui as comidas. Esvazio da geladeira. E aqui umas carninhas do meu filho. Depois eu vou fazer ovo também. E aqui, no micro-ondas, olha a correria, gente. Tem essa mistura aqui que eu faço pro Cyan, que é carne moída. Aí tem linhaça, oats, que eu esqueci o nome, que é aveia. Então, linhaça, aveia, quinoa, carne moída pra ele poder comer, sabe? Pra ficar gostosinho. E...
que mais, gente? Tem umas outras coisas aqui agora que eu esqueci. Mas é coisa assim, saudável pra ele. Eu misturo aqui com um arrozinho que tem. Com franguinho. Vou colocar mais frango. Só um pouquinho também pra não ficar muita proteína. Aí eu coloco pepino e cenoura. Parti o mercado, meu carrinho de compras. E teve um dia que eu estava passando no Instagram. Aí eu vi um Reels de uma pessoa, que eu não lembro direito o que estava falando, mas era alguma coisa assim, que ela estava caminhando, indo pro mercado, na rua, com um carrinho igual esse meu, e falando assim, as pessoas na minha cidade me olhando, rindo, porque eu pareço uma pessoa velha, não sei. E eu nem aí pra ninguém, porque a pessoa estava andando com esse carrinho de mercado. E como se fosse algo estranho, assim, sabe? Aí eu pensei, gente, como assim as pessoas na cidade dela ficam olhando ela com um carrinho de mercado? E aqui é super normal. Não entendi. É estranho isso, gente? Porque aqui é super normal e eu uso, e eu amo, e super recomendo. Porque eu coloco as coisas aqui e carrego, porque ninguém merece carregar peso. No mercado, precisei ligar pro meu namorado pra me ajudar aqui, porque comprei muita coisa, carrinho cheio, e ainda essas quatro bolsas. Estou comendo aqui um snack enquanto ele não chega, porque eu estou morrendo de fome. Já comi chocolate, agora eu vou comer uma batata. Azul de fome. Eu gosto dessas bolsas aqui porque elas ficam todas fechadas. Aí eu chamo o carro aqui do prédio, o carrinho de mala, pra eles poderem pegar as coisas e ficar lá embaixo esperando enquanto o meu namorado pega o carro. E aí, como fica parado no lobby, o carrinho com essas coisas aqui, eu acho que é mais bonito deixar essas bolsas de mercado assim fechadinhas, tá vendo? Que aí você não fica vendo um monte de mercado e coisa jogada assim na bolsa. Então eu acho que fica mais elegante, sabe? E também é muito bom colocar essas bolsas aqui no carrinho. Eu adoro ir no mercado, aí eu pego o carrinho e já abro as bolsas e vou colocando dentro da bolsa, sabe? Aí depois eu passo e boto de volta. Tudo pronto aqui no apartamento, arrumei as coisas. Sire, meu namorado, já estão lá embaixo. Tudo está lá embaixo, mercado. Agora só falta eu descer. Ligar a câmera aqui. Igual a gente tem a câmera ligada. E partiu casa. Ai, meu Deus. Estou com sono. Bom dia, que é o dia seguinte. E estou muito feliz porque hoje o dia vai ser maravilhoso. Ontem nós chegamos super tarde. Eu e meu namorado dormimos no sofá, acreditem se quiser. Meu namorado estava assistindo um negócio na TV aqui na sala. Aí eu dormi no sofá e meu namorado também. E nós acordamos hoje umas 5 e pouca da manhã. Enfim, estávamos super cansados. Agora eu quero mostrar pra vocês as roupas que eu comprei ontem. Dá também umas dicas pra se vestir. Que eu gosto, que eu penso quando eu estou fazendo compras. Essa blusa que eu comprei, eu amei demais. Eu quero ver se eles têm cores diferentes. E eu sou dessas. Quando eu gosto de uma coisa, eu já vejo logo se tem cores diferentes, porque eu gosto de ter um guarda-roupa fácil e com peças que não saem de moda, peças que eu posso usar durante muito tempo e peças que são versáteis. Essa calça, por exemplo, eu quero até ver se eles têm um blazer, porque eu posso usar para ir no trabalho ou eu posso usar para sair para almoçar, posso usar em viagem, para passear durante o dia, porque é uma peça confortável e versátil e bem vestida. Você está chique, elegante, onde for que você esteja. Posso usar para sair à noite, durante o dia. E eu amei demais essa calça. Ela é tamanho 2, ela está um pouquinho, assim, larguinha. O tamanho 0, ele estava mais bonito em mim, porque aqui é mais justo. Só que aqui na cintura eu precisava fazer assim, sabe? Com a barriga. Aí eu resolvi pegar um tamanho maior, porque o importante é conforto. Estar confortável é, acima de tudo, acima ainda de estar bonita.
A blusa também achei muito bonita. E, como vocês podem ver, a blusa eu posso usar com short, que eu comprei também, ou com a calça. E ela já não é uma blusa assim que eu usaria para ir trabalhar. Ela é uma blusa mais de dia, eu acho, para ir na casa de alguém durante o dia ou para passear na rua. Não é uma blusa que assim eu usaria à noite também, mas eu achei ela muito linda, fresquinha, confortável, e são roupas que tem um caimento bonito assim, na minha opinião. Eu adorei essa calça, gente, apaixonada. Agora eu vou mostrar pra vocês esse short, que esse short eu tenho a calça dele, que é uma calça que eu uso bastante pra trabalhar, e vou colocar agora pra vocês verem. Esse é o short, eu amei demais, porque ele é muito confortável. Eu queria um short mais arrumado. Eu, agora uma coisa, gente, que vocês vão descobrir, eu não gosto muito de jeans. Short jeans, calça jeans, saia jeans, eu acho que fica lindo, mas eu não gosto muito, eu me sinto desconfortável. E eu queria muito um short que não fosse jeans, que fosse mais comprido e que fosse mais elegante, assim, que tenha essa parte aqui pra colocar cinto. Parece mesmo uma calça, igualzinha a calça que eu tenho, mas termina aqui e vira um short. E eu gosto que ele é comprido porque você pode usar durante todo o dia, fica confortável e bem chique. Qualquer lugar que você for, restaurante, loja, qualquer lugar você está pronta. Se estiver, por exemplo, viajando e for um lugar que esteja quente lá fora e eu usar um short desse, eu posso ir num restaurante chique, posso entrar em uma loja e posso andar na rua e fazer o que for, que eu estou pronta. É um short que em qualquer ambiente que você estiver durante o dia, você está sempre arrumada e elegante. E eu adoro. Porque, por exemplo, se fosse um short curto, eu já não ia me sentir tão à vontade. Às vezes entrando em um restaurante, dependendo do restaurante, ou entrando em um shopping, sabe? Eu acho que eu gosto de uma coisa assim mais... mais larguinha, sabe? Eu acho que fica confortável também. E por último, comprei esse vestido. Eu não sei ainda como que eu vou amarrar ele aqui, mas eu achei ele muito lindinho. Fica muito confortável usar durante o dia com uma rasteirinha. Ou então usar à noite com um salto. Se estiver verão, eu colocaria um salto, uma bolsa. E se estiver frio, eu colocaria uma meia calça, um salto, uma bolsa, talvez um casaco em cima. E achei que é um vestido também que eu posso usar durante o dia e à noite. E no verão ou no inverno. Só que assim, no inverno, quando você sai à noite, você não fica andando na rua, então você não precisa estar vestindo algo quente. Você pode colocar uma meia calça, um salto, um casaco em cima, entrar no carro, depois sai onde você tiver que ir. E eu amei, porque eu amo blouse, que nós falamos em inglês, que é, acho que, camisa de botão e de seda. É muito meu estilo. Uma peça que não pode faltar no meu guarda-roupa é uma camisa de botão e de seda. Eu não gosto muito de algodão porque amarrota muito. Então, como vocês podem ver, tudo que eu comprei não são peças que amarrotam. Porque eu não acho que fica bonito você sair de casa com a roupa toda passada e aí o dia vai passando, você vai ficando mais desarrumado, sabe? Eu gosto de uma peça que eu saio de casa, depois volte pra casa, horas depois, e eu estou igual. Igual quando eu saí. Então, eu gosto muito de seda e esses tecidos assim mais fluidos, porque ele não amarrota muito e ele é mais fresquinho. E eu adorei. Esse vestido eu queria ter comprado um tamanho maior, para talvez ficar um pouquinho mais compridinho, assim. Ele está perfeito, uns 2-3 dedos. Mas eu acho que um tamanho maior ia ter ficado muito grande a manga, porque essa manga aqui está ótimo tamanho. Então, tudo bem, um vestido mais curto, mas eu amei muito. Quis mostrar um outro jeito de usar esse short. A outra camisa branca eu não tinha colocado aqui atrás, ajeitado muito bem. Mas eu colocaria toda a blusa por dentro. Esse casaco, como é mais justinho, eu posso deixar aqui pra fora, ó, atrás, tá vendo? Mas eu acho que fica lindo. Depois estou pronta pra ir na praia. Coloquei só uma camisa branca, embaixo tem um top de academia, um shortinho e
Sarge está lá com meu namorado me esperando. Vamos pra praia, eu fico esperando a semana inteira pra esse dia. E fico torcendo pra final de semana estar quente, calor, pra gente poder aproveitar o mar. E hoje está assim. Ai, vamos pra praia! Babe! How come you went to the beach? What? How come you went to the beach without telling me? Quase que eu caí. He's not done at the beach. Kaboy! Kaboy! Give it to mama, give it to mama. Ah! Coisa linda. You ready? You ready? Good boy! Good boy! Good boy! Good boy, minha vida! You ready? You ready? Go, Siren! Go, Siren! Good boy! Good boy! Where is the stick? Ok, throw, throw.
A água não está gelada, por mais que pareça que é gelada. E no verão fica mais quente ainda. Vai esquentando conforme vai esquentando a temperatura. Meu namorado ali e o Siren não quer ir embora. Siren! Come! Não quer ir embora. Não quer ir embora da praia. You ready? You ready? Go! Go to zoomies. Damn. Damn. No! Siren! See? Safado, correu de volta pra praia. Sai tão safado, Siren. Go. Go here, here, here. Here, Siren. Here. Go. Good boy. Ai, perninha. Ai, deitinho. Good boy! Good boy! Good boy! Good boy.
Não cansa. Eu já cansei, meu namorado já cansou. Saiyan tá que tá. Olha ele. Cansou, meu filho? Não. Hora do banho. Agora, fazendo comidinha pro Siren, tem aqui ovo mexido, fígado, eu acho que é fígado que fala, né? Aqui tem arroz integral e quinoa misturado, pepino, aqui tem carne moída, só que tem pouca carne moída em comparação com aveia, linhaça, quinoa tem um pouquinho aqui também, e... esqueci o que mais que tem aqui, gente. E criadora, melancia. Vou misturar tudo, colocar aqui no potinho dele. Vocês acreditam que eu fui na praia, voltei 5 horas da tarde, 5 e pouco. E aí eu pensei, ah, eu não tomei café da manhã, não bebi meu café, não comi até agora. E aí, comendo um biscoitinho, porque eu estou morrendo de fome. Biscoitinho e água de coco. Cadê minha água de coco? Ah, já bebi. Estou um pouco tontando a cabeça hoje. Comidinha do meu filho. E aqui em casa eu tenho essa colher. Aqui em casa e lá em Manhattan, que eu só uso pro Siren. Que aí eu misturo assim na... as coisas dele na comida. Difícil fazer com uma mão, mas essa é a comidinha do meu filho. Ele ficou 2 horas, coloquei um pouquinho de arroz branco também. Ficou 2 horas e meia na praia, correu, nadou. Então deve estar morrendo de fome. Eu acho que eu vou deixar a melancia pra ele comer depois. Vou deixar ele comer primeiro, aí depois eu coloco a melancia, porque já tem muita comida aqui dentro. Aqui é o quartinho do Siren. Eu sempre deixo essa porta aberta e ele entra e sai sozinho, ele ama dormir aqui à noite. Eu só abro a porta mesmo pra limpar, precisa limpar inclusive, tá vendo ali? Eu só entro pra poder limpar, mas eu não gosto de ficar entrando aqui porque eu quero que seja um ambiente seguro dele. Aí ele ali agora, né, Sire? Minha vida! Minha vida! Vai comer, Siren. Ele fica aqui no espacinho dele. Beijo, pão de queijo, cabelo. Não, tá me irritando. Manhã, manhã. Pão de queijo. Can I please? Babe, I love you, okay? Just, okay? Thank you. Ele vai falar quando eu começar a falar. Falar? Vá? Vá? I love you, babe. Okay, got it. Thank you. Gente! Agora estou aqui no escritório. Tomei banho, lavei o cabelo. E vou ficar aqui no computador resolvendo umas coisas. Mas muito obrigada por terem assistido o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Me segue no Instagram e também nas minhas outras redes sociais, que está aqui na tela pra vocês. E se inscreve aqui no canal. Amanhã eu vou fazer outro vlog. Então, vejo vocês no próximo vídeo. Beijo, tchau, tchau.